dia a todos! Vamos botar essa giripoca para gemer hoje aqui. Vamos colocar em prática tudo que começamos. Eu dependia de uma ferramenta. Essa ferramenta aqui chegou ontem. Então aí vamos botar esse treco para funcionar hoje aqui. Vamos mover a giripoca aqui e começar aqui a trabalhar. Daqui a pouco eu mando para vocês aí uma vez aí sobre. Valeu, galera! Hoje, 1º de maio, dia do trabalhador. Eu tô aqui no meu relaxamento, olha só. Olha o meu relaxamento, olha o meu descanso. Vamos à luta. Brasil, acima de todos.